Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje nós estamos no condomínio Quintas do Lago. Quero te mostrar essa casa maravilhosa, uma casa de morador, 426 metros quadrados, 5 suítes, uma terra, piscina aquecida, aproveitamento de água da chuva, poço artesiano legalizado pela FEPAM, que é a autoridade que cuida aqui do saneamento, gente. Casa de morador, casa de cinema. Vamos lá conhecer? Então aqui nós já temos, gente, um abrigo para dois carros aqui. Maravilhoso aqui, gente, ó. Tem do abrigo aqui e mais esse espaço aqui para você colocar mais dois aqui se for preciso. O terreno tem 18 por 30, 540 metros quadrados. Gente, essa porta aqui, só para você ter uma ideia, essa porta foi tirada de uma fazenda. Ela tem 120 anos. Tem muitos móveis, na verdade, de antiguidade. Eu vou te mostrar, essa casa é um show, gente. Ela tá com um ótimo preço, tá, gente? R$2.750.000, você pode estar vindo morar nessa linda belezura aqui, num dos condomínios mais top aqui, custo-benefício de Shangri-La. Condomínio super localizado, perto do centro. Vamos lá apresentar a casa para você. Aqui o living dela, sala de estar, lareira a lenha. Aqui a gente tem um pé direito, gente, um vão, ó, de mais de 6 metros de altura. Maravilhoso. Lá tem um desenho, um quadro, né, do Espírito Santo, né? Holy Spirit, né? Quem gosta sabe o que eu falei, né? Gente, então aqui o living dela com lareira. Eu gosto de ir nos cantos aqui, gente, ó, e mostrar para vocês o tamanho do living, fazer essa panorâmica, tá, gente? Olha só que lindo, ó. Top demais. Ar-condicionado aqui, gente, olha só. Vamos conhecer o resto da casa? Vem cá comigo. Aqui a gente tem aparador, a casa é de morador, tá, gente? Então tem tudo que você precisa para morar. Aqui o lavabo, gente, olha que lavabo mais lindo. Olha que lavabo mais top, gente. Aqui atrás é a parte da toalharia, gente, ó. E do vaso também, olha só que legal isso aqui. Mais diferente, papel de parede. Olha só, vou até tocar nele para você, ó. Bem diferenciado. Aqui uma torneira, a gente tem uma torneira, tá, gente? Ali é quente e aqui é fria. Torneira dourada, olha esse espelhão dourado aqui, gente. Olha que top. Uma luminária aqui também. Aqui nós temos outra, ó. Olha só que reflexo bacana aqui daqui. Esse é o lavabo. Madeira, a casa tem muita madeira, tá, gente? O piso da casa é um porcelanato, tá? Que imita madeira. Excelente para casa de praia, não arranha, não mostra sujeira, farelo, no caso, que nem o porcelanato polido. E é um piso altamente resistente, gente. E um piso quente para você estar pisando nele aqui de pé descalço. Olha aqui, embaixo da escada nós já temos aqui mais um parador, mais tapete. Aliás, a casa tem muito tapete e todos os tapetes vão ficar, inclusive os que não estão aqui vão ficar na casa, você sabia? Então, olha só, nós vimos aqui o Living Star. Agora nós estamos aqui num outro living, né, gente? Olha só que maravilhoso isso aqui. Olha esse tapetão aqui, gente. Nem sei se isso aqui é de vaca ou de cavalo, mas é lindo, hein? Olha só, então aqui nós temos mais um excelente sofá, todo de couro branco, tá, gente? Aqui a gente tem um parador, um detalhe do jardim, com vidro aqui, ó. A iluminação do jardim vem pra dentro da casa. Painel de televisão, maravilhosa essa parte aqui, gente, ó. TV de 75 polegadas, Smart TV. Aliás, essa TV tem mais de 75, meu Jesus, muito mais. Uma TV Sony gigante. A princípio, o proprietário vai tirar, mas ele falou que negocia. Então, TV pode ficar, faz parte, então, de uma negociação secundária, tá bom, gente? Vamos conhecer mais, então? Olha só, como eu falei, eu gosto de vir nos cantos. Olha o tamanho do nosso living aqui. Maravilhoso, né? E aqui, minha gente, ó, nós temos então aqui uma sala de jantar. Olha só, mesa maravilhosa para 8 pessoas. Os ventiladores de teto são todos da Hunter, tá, gente? Além dos ventiladores, mais os ar-condicionados. Nós já contamos um lá, vamos contar comigo. Tem um lá, um aqui, outro aqui. E eu vou te mostrar, aqui tem uma cortina de ar, ó. Olha só que legal, uma cortina de ar. Bacana, né? Então você não passa calor nessa casa. Essa casa está 100% equipada para morar. É só trazer a roupa de cama. Aliás, até a roupa de cama não precisa trazer. Só vim buscar a chave desse lindo imóvel. Olha só, gente. Alguns armários. Esse aqui é de família. Mais de 150 anos.
e aquela cristaleira também de família que vai sair. O resto, tá, gente, vai ficar no imóvel. Esse daqui vai ficar no imóvel, tá, gente? Detalhes eu vou escrever aqui embaixo, tá? A princípio são esses dois aqui, tá? Aqui a gente tem uma cozinha americana maravilhosa, gente. Olha quanto espaço nós temos aqui, meu cara. Olha só. Vamos começar por aqui, ó. Aqui nós temos o micro-ondas, tá, gente? Ele fica aqui, tá? Aqui a gente tem, tá, um fogão campeiro. Olha que maravilhoso isso aqui, meu cara. Bota a lenha ali, a gente chama aqui de fogão de rabo, né? Você pode pegar uma tora de eucalipto, uma tora de árvore e colocando assim, ela automático ali, né, gente? Só queimou, empurra pra dentro, pode colocar. Aqui a gente tem um forno. Olha só, porta de ferro fundida, meu cara. Olha só. Pessoal, sua pizza assando aí. Aqui a gente tem a nossa churrasqueira. Ó, maravilhosa. Os espetos são elétricos também, tá, gente? Então aqui a gente tem o forno. Aqui a gente tem uma cuba. E a cuba, gente, é grande. Olha só minha mão, olha o tamanho dessa cuba. Torneira também com água quente e fria. Saboneteira, gente. Olha só que top. Temos uma ducha pra lavar ali. Isso aqui, gente, ó, pra quem já conhece ou quem não conhece, isso aqui é lixeira, tá, gente, ó. Só puxa o saquinho, o lixo sai. Um forno pequeno. Aqui nós temos água mineral que sai direto aqui da Corsan. Corsan é a unidade que cuida do saneamento de água. Duas geladeiras. Top, gente. Né? É da Brastemp, Active, não conheço a marca. Ó, ar-condicionado até na cozinha. E agora vamos ver essa parte aqui do chefe, ó. Qual é a parte do chefe? Fogão do chefe, meu cara, com forno. Um espaço para guardar panela. Aqui nós temos um exaustor, gente, ó. Olha que linda essa casa. Meu Deus do céu, que casa top. Tá com excelente preço, gente. Gente, não faz uma casa dessa com esse preço. Não faz. Aqui a gente tem, meus caros, ó, um gazebo, ó. Olha só que maravilhoso. Uma área de leitura, vamos botar assim, quem gosta de ler. Ou aquele violãozinho esperto com vinho no final da noite, né? Ou aquela champanhe mesmo, né? Você que curte. Olha só, e até aqui, meu caro, ó, tem ar-condicionado. Tem aqui, gente, ó, pra você pode puxar isso aqui, pode, você puxa aqui, abre tudo, é todo vidro fechado. Maravilhoso. E se você preferir não ligar o ar e ficar quente aqui, não tem problema. Sabe por quê? Você abre a porta e se atira na piscina ali do lado. Olha que maravilhoso, né? Maravilhoso isso aqui, gente. Eu vou te mostrar a piscina, vem cá comigo, vamos lá conhecer a piscina. Vamos lá? Olha só, vamos lá conhecer então, gente. Pera aí, antes eu quero te mostrar a área de serviço aqui, gente, ó. Tem uma surpresa para revelar para vocês, talvez vocês não tenham notado no início do vídeo. Nós temos um elevador na casa, meus caros. Olha só, ele sai aqui na área de serviço. Ó, só chega aqui já vai acender a luz, ó. Um elevador, meu cara. Quanto é que custa para ter um elevador numa casa? Você já viu uma casa menos de 5 milhões com elevador? Não tem. É barbada essa casa aqui, gente. Barbada. Olha só, nosso elevador. Deixa eu só te mostrar aqui, ó. Aqui a gente tem a área de serviço, tá, gente? Olha só que legal. Máquina de secar, máquina de lavar. Temos o tanque, armários aqui, armários aqui. Lá em cima temos mais armários, detalhe de gesso aqui com iluminação. Aqui nós temos um ripado, gente, onde esconde, ó, as máquinas do Junker da água quente. Todas as torneiras da casa, todas. Todas as torneiras da casa tem água quente. Aqui a gente tem, gente, um cabideiro para botar a roupa no cabide, para secar, ou botar ali depois que passar, para não amassar. Aqui a gente abre uma porta, gente, ó, e desce aqui a tábua de passar roupa. Olha só que top, gente. E, ó, ali a gente tem um ferro, a moda antiga, ó. Quem conhece isso aí? Ó, tem até uma chaleira lá de 300 anos aí, ó. Isso aí não tem valor, cara. Isso aí, todas essas coisinhas também vai ficar na casa, né? E isso então vai ser... Não vai ser contabilizado pelo preço que tá a casa. Olha só, gente. Tem uns detalhes na casa. É porcelanato que imita tijolo. Lindo isso aqui. Parece um papel de parede. Visto a área de serviço, vamos lá conhecer a piscina. Vem comigo, então. Vamos lá. Gente, como eu tava falando, a casa tem 426 metros. 5 suítes. Ela vai ficar mobiliada, praticamente decorada. Vai sair pequenos objetos pessoais e armários que eu mostrei, que são de herança, né, gente? Pelo preço que tá essa casa, meu caro, você não acha ela, não acha nada que te ofereça aqui em outro condomínio. Olha só,
que piscina maravilhosa. Uma piscina em L, toda de concreto, borda infinita pro lago. Temos um deck molhado, uma escada, hidromassagem e a piscina é aquecida. Toda a volta do muro aqui, gente, com arandela. Fica isso aqui, fica maravilhoso de noite. As espreguiçadeiras ficam, tá? Não se preocupa. Aqui nós temos um cactus importado diretamente do deserto do Saara. E um sapo. Esse sapo aqui é famoso porque ele fez o filme... Tô brincando. Esse cacto não é importado, sapo nada a ver, tá, gente? Tô brincando, tá? Eu me empolguei demais, tá? Olha só. Então aqui a gente tem mais um chuveirinho, gente, ó, pra você lavar aqui antes de entrar na piscina. Ó, tem o chuveiro, tem mais a ducha. E olha só, meu caro. Água quente no chuveiro da rua. Olha que maravilhoso isso. Maravilhoso. Aqui a gente tem o motor, aqui a gente tem a caldeira onde esquenta. Aqui tem mais um espacinho lindo, gente, olha só. Vem comigo. Olha só como a grama fez o desenho nas pedras, gente, nas dormentes. Bacana, né? Ó, aqui tem mais um lugarzinho fechado, alumínio, anodizado, vidro. Lugarzinho maravilhoso. Tem abertura pelo living ali, ó. Senta aqui, sai do meio da bagunça da gurizada. Fica aqui lendo seu livro, estudando, fazendo a prova online. Olhando aquela live, né? Aquela live do corretor da praia. Não deixa ninguém te incomodar. Gente, a casa é fantástica. Sabe o que falta nessa casa aqui, gente? Falta só o seu toque, o seu estilo. Cada um tem um estilo. O proprietário gosta de imóveis mais estilo antigo um pouco. Só encostar aqui. Olha só, aqui a gente tem mais uma área, tá, gente? Mais uma área aqui. Mais... mesas, mais poltronas, mesa de centro, madeira, gente. Olha que bonita essa samambaia. Será que é de verdade? Não, não é. Mas tá bonita. Vamos conhecer então, gente, a parte então dos dormitórios. Nós temos um dormitório aqui embaixo. Eu acho que eu já te mostrei. Ele fica aqui, ó. Eu não te mostrei, né? Vem cá. O dormitório fica aqui, ó. Essa aqui é a suíte térrea. Ó, com ar-condicionado, cama de casal. Aqui nós temos um espaço, tá? Pra guardar a despensa, pra guardar as coisas aqui também. Que parece guarda-roupa, né? Do quarto, mas não é. Aqui a gente tem um banheiro, tá, gente? Dessa suíte térrea, que também serve, tem saída, também serve para banheiro da piscina aqui do lado. Depois eu vou te mostrar ali na parte de fora, tá bom? Também tem ar-condicionado aqui. E agora sim, nós vamos pra parte... de cima, vamos conhecer então? Eu até poderia ir de elevador, mas eu quero te mostrar o revestimento da escada, te mostrar a subida aqui. Ó, esses tapetes aqui vão ficar na casa, tá, gente? São da casa. O proprietário tirou porque tá começando a esquentar agora aqui, né? Aqui na nossa região, nós temos as estações do ano bem definidas. Quando é inverno, frio. E quando é muito quente. Muito quente para nós, 35 a 40 graus, tá bom, gente? Frio para nós, de 10 graus a 0, menos 1. Acontece, tem também aqui na nossa praia. Só não cai neve, eu acho que é por causa do mar, né? Mas vamos lá, vamos continuar. O vídeo vai ser grande, mas espero que você continue comigo. Aqui nós temos tipo um mezanino, um espaço ambiente aqui, onde o proprietário fez a área de escritório dele, uma biblioteca e o home dele. Olha que legal. E aqui, gente, é onde o elevador sai, ó. Lá do lado da área de serviço e bem no meio das suítes aqui. Essa é a primeira suíte aqui de cima. Grande. Suíte de casal. E essa suíte aqui, gente, ela tem um terraço maravilhoso onde você pode construir mais uma suíte se quiser. Ó, as aberturas são todas automatizadas. Todas de PVC com tela mosquiteira, ó. Vamos abrir aqui. Olha que terração maravilhosa. Bacana, né? Pôr do sol. Esse aqui é o nosso sol do Rio Grande. Sol maravilhoso, né? Aquele sol que queima, sabe? Demais, muito quente. Sempre tem aquele ventinho maravilhoso, né? Então, nossa praia. Eu sou apaixonado por ela, mas... você só pode dizer algo se você conhece. Então, sugiro que você venha conhecer esse... aluga então o imóvel aqui, sabe? Procura a gente para conhecer o nosso litoral. Aqui nós temos mais então uma mesa. Pode ser colocado um note, né? Computador. Olha só esse guarda-roupa, gente. Que estiloso, ó. Esse é novo, mas tem um estilo meio antigo, né? Meio contemporâneo.
Aqui nós temos a suíte. Ó, também tem com nicho, revestimento. Linda essa casa, hein, gente. O preço dela não se compra outra. Tô falando, gente. Vai vender rápido essa casa, hein. O proprietário tá na Black Friday do YouTube. Olha só. Preço, você não faz outra casa igual essa. Falta uma decoração mais atualizada, mas é cada gosto, gente. Mas a casa é sensacional. Todas as suítes com split, tá, gente? Cama de casal. Olha só que maravilhosa, gente. Ali é só colocar a televisão. Armário aqui, gente, ó. Estilo envelhecido também. Não vou abrir, tá, gente? Porque tá sendo usada, né? Vai que, sei lá. Tô brincando, gente. Olha o banheiro aqui dessa suíte, gente. Olha que maravilhoso, ó. Aqui nos fundos dessa suíte, gente, deixa eu te mostrar. Aqui nós temos três suítes, tá? E as três suítes aqui, virada pra esquerda, ó, vou entrar mais uma, ó. Essas três suítes, tá? Elas dão pro norte. O que que é o norte? Porção solar norte. Sol da manhã. A melhor posição solar que tem pra morar e veranear. Porque quando amanheceu tem sol, enquanto tiver dia vai ter sol. Então sempre vai ter sol no fundo, sempre vai ter sol na piscina. Beleza? Aqui então é a terceira suíte. Né, gente? Na verdade é a quarta suíte, terceira aqui de cima. Ó, ó, o banheiro dela. Maravilhosa. Legal, né, gente? Até no nicho ali, ó. Subiu o mesmo piso do chão, subiu ali também. Olha só que top, né? E aqui, gente, ó. Como eu falei, também tem uma mosquiteira, também tem ar-condicionado. Também é de PVC, todas as aberturas e dá acesso a um terraço maravilhoso que eu vou te mostrar. Olha só, gente. O naipe. Olha esse guarda-roupa aqui estiloso. Né? Gostou? Comente se você gosta desse estilo, estilo mais moderno, aquele espelhado, aquela coisa toda, né? Eu falei, cada um tem um gosto, mas a casa tá com um ótimo preço. Meu Deus do céu, se eu pudesse eu moraria aqui. Bem-vindo à Suite Master, então. Aqui na entrada a gente já tem uma espécie de um close aqui, né? Duas, três, cinco, seis, sete portas de guarda-roupa aqui, gente, ó. Maravilhosos, ó. Vou te mostrar na volta aqui. Olha só, aqui é o banheiro dela. Duas cubas, cuba do casal, né? Temos aqui armários, todo espelhado. Com LED aqui por baixo, ó. Maravilhoso. A banheira de hidromassagem. Prontinho, gente, ó. Só esperando você para usar. Aqui nós temos o box. Todo fechado. E note que alumínio, gente, ó. Os perfis do box. Maravilhoso isso, hein? Box todo ele foi revestido com porcelanato que imita um concreto aparente. Muito bacana isso aqui, muito legal. Nicho ali, nicho dentro do box. Uma banheira top, tranquilo pro casal aqui. Tranquilo. Ah, olha só quanto espelho tem, ó. Um, dois, três, quatro armários todos espelhados. E são grandes, gente, olha só. Até lá, ó. E aqui, gente, ó, então, o guarda-roupa, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui mais duas portas, 6, 7. Mais outra aqui, 8 portas. Mais todos esses gaveteiros aqui, gente. Olha só, muito espaço para você guardar suas coisas. Como eu falei, a casa é de morador, tá, gente? Então tem tudo que você precisa para morar. Uma cama de casal aqui. Temos um papel de parede que imita um ripado maravilhoso ali. Cabeceira eu já vou ali te mostrar. Temos esse espelho. Maravilhoso espelho esse, que é estilo, tá faltando preguinho ali, que ele encosta no chão o espelho, gente, olha só, bacana, né? É bom esse espelho que daí você já acha o seu sapato embaixo da cama, é só olhar ali, né? Ó, aqui, gente, ó, a cabeceira, ó, couro, tá, gente? Papel de parede, bacana, né? E agora eu vou abrir esse terração aqui pra você ter uma ideia, tá? Vamos abrir aqui, ó, vamos puxar aqui. Note que não tem nenhum barulhinho, né? Nem um ventinho. Isso é bom do PVC, ó. Ó, já entrou um barulhinho, já entrou um vento. Ó, olha que terraço maravilhoso que a gente tem aqui, gente, ó. Olha só. Agora já é 6h20 praticamente, tá? Não sei que horário que você tá vendo esse vídeo. Mas o sol já se pôs, tá se pondo ali, tá atrás das montanhas. E mesmo assim ainda tem um risco de sol ali, gente, ó. Tá tapado pela outra casa praticamente, ó. Olha que terraço gigante. Aqui integra as três suítes, ó. A Master e as duas outras viradas pro norte. Sol da manhã.
E aqui do lado, dois terrenos para lá, tem uma área verde que você acessa o lago. Gente, são mais de 2 mil metros de caminhada na beira do lago, de noite ou de dia, sem intervalo, sem cruzar rua nenhuma. O pessoal tá caminhando lá, olha que gostoso isso aqui, gente. O pessoal tá caminhando lá, você pode ver, ó. Então, o condomínio é maravilhoso. Sem falar que tá no centro de Shangri-La, no centro, bem pertinho de tudo, gente. Dá pra pegar a bike e ir de a pé, comprar pão. Quer dizer, pegar a bike e ir de a pé não dá, né? Dá pra ir de a pé ou pegar a bike pra ir comprar pão. Gente, eu quero agradecer por vocês terem visto esse vídeo até agora. Muito obrigado. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Se gostou, chama aqui. Tá uma barbada, hein? Lembra que tá barbado esse preço. Não acha outro. Te aguardo, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.